Um projeto de lei pretende coibir, né, aqui em Londrina, a publicidade que faça apologia a drogas ilícitas e crimes. Soraya Barros, os vereadores autores do projeto receberam reclamações da população sobre situações como essa, é isso? É isso mesmo, Cid. Essa proposta foi elaborada depois que os vereadores, que são autores desse projeto, os vereadores do PSC, Giovanni Matos e também Santão, receberam reclamações de moradores da Paranaguá, porque uma loja teria em sua fachada menções à maconha, que é uma droga proibida aqui no Brasil. Diante dessa situação, eles decidiram então fazer este projeto de lei, que está tramitando então na Câmara de Vereadores e que propõe uma alteração no Código de Posturas do município, proibindo apologia a um crime ou ao autor desse crime e também proibindo que se instigue ou auxilie o uso indevido de entorpecentes. Esse projeto de lei já passou pelas comissões de justiça e também teve parecer favorável da Comissão de Justiça e da Assessoria Jurídica da Casa. Passou também por uma audiência pública para discutir o assunto e deve ir para a primeira votação amanhã. A gente vai ouvir então um dos autores desse projeto, que é o vereador Giovanni Matos. Nós recebemos a notícia através de alguns moradores ali do centro, principalmente da Rua Paranaguá, que uma loja, uma tabacaria, possivelmente estaria fazendo apologia ao uso de drogas ilícitas, nesse caso especificamente a maconha. Nós fomos até o local para verificar. Chegando lá, nós vimos na fachada da loja os dizeres maconha e um jogo de palavras, salva-vidas, lifestyle, comunhão, né? Que daria a entender que maconha é algo bom. Vale lembrar que é uma droga proibida no Brasil. Diante disso, com a preocupação de que crianças, outras pessoas vissem e começasse a compreender que a droga é boa, nós estamos propondo para que em Londrina seja proibido em fachadas, em outdoors, os dizeres, né, que venham fazer apologia a drogas ilícitas, a crimes do Código Penal e também a personalidades genocidas. Essa seria a nossa solicitação. É o inciso 15 do artigo 250 da Lei 11.468, que fala do Código de Posturas do Município, e nós queremos fazer a alteração para que seja incluso nessa parte, nesse trecho da lei, essa proibição aqui na cidade de Londrina. Como se trata de uma proposta de alteração do Código de Posturas do município, se esse projeto passar pelas duas votações e for sancionado pelo prefeito, esse projeto então, aliás, essa lei, ela vai ter então a fiscalização da CMTU. E no caso, se a pessoa desrespeitar essa regra, ela poderá estar sujeita então até mesmo à cassação do alvará, Cid.